Tá aqui! Que bonitinho! Uma camisa social. Cadê? Acertou, acertou, quer ver? Não, vamos lá, cadê? Cadê a irmã? Eu tô vendo, eu tô vendo. Ele acertou ou ele errou? Aquela que lembra o presente. É, batonzinho! É, batonzinho! Não dá pra boquinha, não! Não come pra boquinha, não! Não, não vou passar na boca! Não vou passar na boca, cara! Que é fora do padrão! Tem que ser na boca! Só aqui no queixo, por enquanto! Socorro! Por enquanto! Quem é mais forte, não? Vamos lá, isso aqui é mais forte. Tá muito fraco, tia! Presente! Quem foi que... Isso aí, isso aí! Peraí, isso aqui, ó! Acertou? Vamos lá, quem que é o Niang? Ah, gente, tem que acertar. Isso é meia. Cadê a meia? Só pode ser, eu também apoio. Acertou? Acertou. Deixa eu ser. Que mais? Tem pera aqui, ó. Sai de cima, gente. Não, ele não pode. Sai, assim. Tutu. Dá licença, Tutu. Arthur, renda aí, Arthur. Vamos lá, Niang. Acerta aí, quem que é isso aí? Errou! Errou! Gravata. É gravata! Quem trouxe o pacote amarelinho? Errou! Acertou! Tu é bom, hein? É! Vai, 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 vai. Ih, outra caixinha dessa eu vou errar! Mais um batonzinho, Tia D! Vamos lá, Niang! Quem é isso aí, Niang? Não, pode enfiar a mão dentro aí! Aqui! Tem que só apalpar por fora. Só apalpar. Ele amassa a caixa toda. Né? Nossa, ele vai amassar. Nossa, certo, que é ainda? Esse aqui já foi, Fernando? Já foi. Já foi, ele errou esse aí. Então vamos botar um 50. Gente, isso é uma camisa? É. Acertou? Nossa. Ela acertou. 3-1 pra ele, hein? Vamos lá. Acabou? Não. Cadê aquela sacolinha que eu te dei? Você botou aonde? Eu já sei o que é que tem ali dentro, Fernando. O que é que tem ali dentro? Isso aqui é o quê? Nem sabe, nem sabe. Nem sabe. O que é que tem dentro da bolsinha? Tem que adivinhar, tem que adivinhar. Cachaça não. Ó, isso aqui é refrigerante. Mas tá com cheiro, sabe o quê? Energético. Errou! Vou passar o batonzinho aí, cadê? Passa o batonzinho nele. Cadê? Ai, que bonitinho. É um motivo pra te arriscar. Acabou? Acabou? Não. Delícia. Você tem que acertar o que tem na cabocinha que eu te dei. O que tem lá? Pô, ele tem um gel. Ah. E meia. Errou. Não, é... Errou. Errou. Errou, bebê. Vamos lá, boquinha de palhaço. Vovó, socorro. Palhacinho que faz de algodão doce. Acabou? Não. Acabou? Acabou? Não tem nada, não? O que é isso aqui? Descascarinha! Agora vai lá fazer o seu nome. Tá bonitinho. Vai aqui, Liego. Vai, Liego. Vai, Liego. Vai aqui. Precisa dar um... Vem cá, vamos conversar aqui. Será que eu vou bater um papo ali? Então, gente... Hoje é que dia, criatura? Terça-feira. Hoje é que dia? Terça-feira, 28. Hoje é terça-feira, dia 28. Um dia antes da saída do Mulher em Profissão. A gente tá aqui na sede da Estaca Campo Grande. Não sei como é que eu vim parar aqui também. Daniel? Eu sei, é minha estaca. Isso aí. Então, a gente tá aqui esperando o presidente da Estaca designar ele como missionário de tempo integral. Sei lá, né? Eu estaria ansioso no teu lugar, tu não tá, não? Muito. Muito. A partir de amanhã, CTM. Caraca. Imagina só. E quando for tu, hein? Eu. Que tem em tu? Vem cá. Não, as últimas palavras antes de ser missionário de tempo... Sabe daqui a pouco, a ser missionário de tempo integral, né? Parabéns, irmão. Deus abençoe você na missão, lá. Né? Isso aí, né, irmão? Vai, já sabe. Maceió amanhã. É mesmo? Maceió. Ah, minha filha passou por lá, sabe? Passou assim. Troca de experiências agora. Teve Pernambuco e Maceió. É uma missão só, né? Antes. É. Ela ia até. Ia até Sergipe naquela época, mas ela não chegou a Sergipe, não. Ela ia até Sergipe. Você vai em Maceió, só Maceió. Era antigamente era Teresina, João Pessoa, Recife. Maceió.
São Pernambuco. Nossa, dividiu agora tudo. Agora dividiu tudo. Então, senão tá crescendo a coisa. Vai ser muito bom lá, né? Lá vou aqui em Maceió, em pleno inverno. Eu entrava no mar só, assim, molhava o pé só, né? Você não pode. Esse água é morninho o ano inteiro. Interessante. Lugar quente, hein? Ah, bem. A gente, boa viagem. Obrigado. Boa sorte. Você vai com aula mesmo. Eu vou pela Jardim Maravilha. Depois eu vou fazer a montagem, eu corto um monte de coisa. Mas diga aí, as suas últimas coisas. Ele falou em São Paulino, gosta de rir. Gente, isso vai ter que ser cortado. Diga, antes de ser missionário de tempo integral, em alguns minutos, suas últimas palavras como William Santana. William de Santana. Desejo-me boa sorte. É isso. Isso aí. Boa sorte. Depois chegam os dois. Só isso? Que bom, garoto. Só isso agora. Olha só, só uma malinha. Olá. Que bom, né? Melhor que a sister. Já vi sister chegar na missão, tipo, com a casa e a filha. Tá pegando vamos nossa iniciar, cara? Vamos iniciar. Eu tenho um pedacinho de você. Eu sou agora bom você... nisso. Então, tava vendo aqui, acho que o localizador do William. Eu tô falando pra ele que vou botar ele, quando a gente chegar lá, a gente vai fazer o check-in. E a gente vai colocar ele sentado no pé da turbina. Porque tá ligado, se... né? É, se cair, mais fácil, é mais rápido morrer perto da turbina, né? Do que... E, tipo, agonizar em alguma outra parte, sei lá. Você já tinha andado de avião antes? Já? Você foi pra França, você foi pra... Ele veio de França. Ele é chique. Ele é francês. Não tem mais medo, não. Fala em francês. São quantos tempos de viagem que tem aqui na França, sabe? 14 horas. Não dá pra mim, não. Eu não aguento mais. Eu viajo muito a França. Fala francês pra ele. Oi? Ele é prefeito o quê? Só puxar um R. Isso, então se eu tiver que amar, aí vai sair o francês. Que horror! Ele tá te olhando, eu tô falando, que horrível! Espero que não tenha nenhum francês aqui no ônibus. Até? Lá vamos nós de novo, chegando agora no aeroporto do Galeão. É, lá vamos nós, né, Moca? Encontrando o pessoal aqui. Coca-Cola, minha última vez. Querendo pegar, não vem! Minha última vez que eu vou. Problemas com a máquina da Coca-Cola. Ei! É o touch, né? Não me devolve. Aí, não. Ah, não devolveu. Não, não. É o touch que não devolveu. Eu quero! Última vez que eu tomo Coca-Cola. TM. Isso aí. Nossa, quanta volta, hein? Impaciência, né, William? Que não é minha virtude. Pronto, bagagem despachada. Agora o próximo passo é... Espervo, você tá não, tudo. O próximo passo agora é esperar a despedida, não, né, meninas? É no banheiro. É. Não, não, mentira, foi isso. Tuas, eu não tô esperando que você vai desabar. O Moca também vai desabar, minha vai nossa. Abraçar o Lili já vai abraçar o Moca. Tem coisa, eu tô abraçado com ele, você me abraça o Moca. Ó o banheiro. Tem aquele pequeno problema. Engraxando o sapato. Meio os missionários se engraxar o sapato. Mais um pouquinho. Ha ha ha!
como engraxar seu sapato de forma barata, lustrar seu sapato de forma barata, rápida, né, e fácil. Davi indo pra missão e a família dele, os amigos dele. Tô bom que tá aqui. CTN, CTN, treinamento. E Alder Santana agora despedindo de alguém ali no telefone. Tá falando com a sogra? Tá falando com a sogra, é? Eita! Tu tá dizendo que tu tava falando com a sogra. Depois das despedidas, lá vai esse Alder Santana, William Santana. Sara! A Sara não resiste, ela vai lá. Vê isso, gracinha. Sara é uma gracinha, viu? Mais dois pra frente de batalha, isso aí. Uhul!